vai ver então a reportagem completa agora de como que foi essa operação desde as primeiras horas da madrugada. Não tinha nem o sol nascido e o pessoal da Polícia Federal já estava dando bote na criminalidade. Rodou. Na madrugada, cerca de 200 homens da Polícia Federal seguiram para Santa Cruz da Serra, em Duque de Caxias. Os policiais se dirigiram para a casa de um dos alvos, neste condomínio fechado. Um morador atendeu os agentes. Segundo a PF, o suspeito, que não teve o nome divulgado, pertence a uma quadrilha internacional de tráfico de drogas, que utiliza contêineres para mandar os entorpecentes para o exterior. A PF descobriu que a quadrilha utilizava um método conhecido como pescaria. Eles seguiam em uma embarcação muito pequena para perto do navio. Ali, eles conseguiam içar a droga para perto do contêiner. O lacre acabava sendo rompido com a ajuda dos estivadores. E eles depositavam sacos com 20 e 30 quilos de cocaína pura dentro do contêiner. Aí instalavam um lacre falso. Na Europa, a parte internacional da quadrilha resgatava toda a droga para ser entregue aos traficantes. A 8ª Vara Criminal do Rio de Janeiro expediu um total de 18 mandados de prisão temporária e 22 mandados de busca e apreensão aqui no estado, onde mora a maioria dos procurados, e também em João Pessoa, na Paraíba, e em Natal, no Rio Grande do Norte. Ao longo da manhã, os detidos foram conduzidos à sede da Polícia Federal na Praça Mauá. Muitos escondiam o rosto.